As histórias apresentadas neste canal são obras de ficção. Qualquer semelhança com pessoas reais é mera coincidência. Dizem que o amor tem 1000 formas de começar, e quase sempre termina do mesmo jeito, em silêncio. Todos os dias, recebemos mensagens de pessoas que viveram histórias que não cabem em palavras, amores secretos, promessas quebradas, encontros que deixaram cicatrizes. Algumas dessas histórias chegam por carta, outras, por voz, no meio da madrugada. Hoje, eu vou contar uma delas. Uma história que poderia ter acontecido com qualquer um de nós, sob o céu quente e perigoso do Rio de Janeiro. Dizem que o amor nasce do acaso, mas o meu nasceu do erro, e de um pôr do sol bonito demais para ser inocente. Era fim de tarde na praia do Leme. O rio respirava preguiçoso, quente, com aquele cheiro salgado de mar e pecado. O céu ardia em tons de laranja e violeta, e eu só estava ali para fugir de mim mesmo. Foi quando a vi pela primeira vez. Caminhava sozinha, o vestido leve colado ao corpo pelo vento, os pés descalços, o cabelo úmido grudando na pele. Tinha algo de triste no jeito como olhava o horizonte, como quem espera que o mar devolva o que levou. E foi nesse olhar que comecei a me perder. Ela passou perto, me olhou, e o tempo pareceu hesitar. Não havia som, só o coração batendo alto demais. Bonito o pôr do sol, né? Disse ela. A voz dela era doce e cansada, como quem já viveu mais do que devia. Bonito, respondi. Mas parece que dói. Ela sorriu. Tudo que é bonito dói um pouco. O nome dela era Camila. Disse como quem confessa um segredo. E naquele instante, tudo ao redor perdeu importância. O mar, o vento, as pessoas, a vida. Só ficou ela, e o som das ondas se quebrando devagar. Nos dias seguintes, comecei a voltar à praia no mesmo horário. Dizia para mim mesmo que era coincidência, mas o coração sempre sabe quando está mentindo. Ela também estava lá, sempre. Aos poucos, fomos nos acostumando com a presença um do outro, duas solidões caminhando lado a lado. Camila falava pouco, mas os silêncios dela diziam muito. Um dia contou que morava perto dali, num apartamento pequeno com vista pro mar. Disse que o marido tinha ido embora há meses, mas que a casa ainda cheirava a ele. Eu ouvi calado, tentando esconder o ciúme absurdo de alguém que não tinha o direito de sentir nada. Numa noite, o céu desabou. A chuva caiu grossa, violenta, e o vento empurrou o mundo para dentro da janela. E então alguém bateu na minha porta. Era ela, Camila, encharcada, tremendo, com o vestido colado à pele e o olhar perdido. Desculpa, disse. Eu não queria vir, mas não consegui ficar sozinha. Abri espaço, e ela entrou. O ar cheirava a chuva, maresia e perfume caro. Ficamos de frente um para o outro, em silêncio. Havia algo no olhar dela que misturava medo e desejo, culpa e coragem. O tipo de olhar que arranca qualquer palavra que a gente poderia dizer. Ela começou a falar, a voz baixa, quase um sussurro. Eu tentei, juro que tentei não vir. Mas toda vez que fecho os olhos, é você que eu vejo. Eu devia ter dito para ela ir embora. Mas em vez disso, dei um passo para frente. A distância entre nós desapareceu. Senti o cheiro da pele dela, o calor, o tremor das mãos. E a chuva lá fora ficou mais forte, como se o céu quisesse esconder o que estava prestes a acontecer. Quando nossos rostos se tocaram, o mundo parou. Não houve pressa, só necessidade. Não era sobre desejo, era sobre sobrevivência. Ela chorou. Chorou no meio do beijo, e cada lágrima dela tinha gosto de culpa. Depois, o silêncio. Camila encostou a cabeça no meu peito, e por um instante eu quis acreditar que o tempo podia ser bondoso. Mas a verdade veio fria, na forma das palavras que ela sussurrou. Eu não devia estar aqui. Eu também não, respondi. E mesmo assim estamos. A madrugada passou lenta. Ela dormiu em meus braços, e eu fiquei acordado, ouvindo o som da chuva, tentando gravar o cheiro dela, o peso leve da respiração. Sabia que, quando o sol nascesse, tudo voltaria a ser o que nunca devia ter deixado de ser, distância. Ao amanhecer, ela se levantou sem fazer barulho. Olhou para mim, e o olhar dela era uma despedida silenciosa. Pegou a bolsa, abriu a porta, e antes de sair, deixou um bilhete sobre a mesa. No papel, a caligrafia delicada e uma frase curta. O mar leva tudo, mas às vezes, devolve. Fiquei olhando para aquela folha molhada pela chuva que caía da janela aberta. E entendi que ela tinha ido embora, mas algo dela tinha ficado. O perfume no lençol, o gosto do arrependimento, o eco do nome que eu não conseguiria esquecer.
Desde aquele dia, volto à praia sempre na mesma hora. O vento ainda traz o cheiro da noite em que ela apareceu. E toda vez que o mar engole minhas pegadas, penso que talvez seja ele tentando apagar o que não devia ter existido. Mas o que é feito de verdade não se apaga. Fica, mesmo quando a maré sobe. Mesmo quando a vida insiste em seguir. Passei dias voltando ao mesmo pedaço de areia como quem volta a um altar. O mar sempre devolvia silêncio. Eu lia e relia o bilhete dela, dobrava, guardava, tirava do bolso, cheirava o sal colado no papel, como se ali estivesse o caminho de volta. Mas o mar mente com elegância. Promete devolver e, quando devolve, traz junto a conta. Encontrá-la de novo aconteceu quando eu já tinha desistido. Fim de tarde no arpoador, vento morno, céu de cobre e violeta. Ela estava encostada no parapeito, olhando as ondas com a mesma calma triste do primeiro dia. Senti o corpo inteiro se reorganizar só para caber o nome dela de novo, Camila. Você sumiu? Falei, tentando parecer mais inteiro do que estava. Ela demorou a responder. Quando respondeu, parecia pedir desculpa ao vento. Eu precisava desaparecer antes de me perder de vez. No rosto, havia marcas de uma noite mal dormida. Nos olhos, o tipo de medo que não faz barulho. Eu não devia ter ido à sua porta, disse. Mas o mar me levou até lá. Caminhamos sem rumo, encostando os pés na água. Toda vez que a espuma tocava o tornozelo dela, eu lembrava do corpo encharcado batendo na minha porta. A cada lembrança, um passo. Você falou que morava sozinha. Soltei, por fim. Ela parou, respirou fundo, olhou para o lado onde a noite começava a nascer. Eu menti. A palavra caiu entre nós como uma âncora. Fiquei esperando o resto. Ela não me olhava, falava com o horizonte. Ele não foi embora. Nunca foi. Eu que saí de casa algumas noites e inventei um novo nome para respirar. O ele não precisava de apresentação. O vento esfriou. Por que voltou? Perguntei. Porque a mentira também cansa. E porque achei que você merecia a verdade, antes que ela viesse de um jeito pior. Sentamos na areia. Ela tirou um anel da bolsa, não do dedo, e girou entre os dedos. A joia não brilhava, era só peso. Ele é ciumento, não por amor, continuou. Por controle. Sabe onde eu como, com quem eu falo, quanto tempo fico no banho. E, ultimamente, sabe também para onde eu corro quando a casa fica pequena. Ele sabe de mim? Ela hesitou. Desconfia. E quando um homem como ele desconfia, a cidade fica menor. A maré subiu um pouco e gelou a barra da calça. Eu quis dizer que dava para fugir, que o rio é grande para quem quer se esconder. Mas não é. O rio é uma aldeia com vista para o oceano. Todo mundo vê, poucos enxergam. E, quando enxergam, é tarde. Ontem recebi uma mensagem dele. Disse ela. Quero conversar. Sorriu sem humor. Conversa, na língua dele, é interrogatório com flores. Ficamos em silêncio. O céu desmanchou do violeta para o azul sujo, e as primeiras gotas chegaram tímidas, como se pedissem licença. Camila guardou o anel, levantou, sacudiu a areia dos joelhos. Eu não voltei para você me salvar, disse. Voltei para não mentir olhando seus olhos. E o que você quer que eu faça? Que fique. Nem que seja do lado de fora. Caminhamos até o posto 8 sob a garoa. A cidade ganhava aquele brilho molhado de vitrine triste. Parecia que o rio inteiro respirava baixo para não atrapalhar o que ainda não tinha nome entre nós. O telefone dela vibrou. Ela olhou, não atendeu. Eu vi o nome piscando na tela e senti a noite tremer. Ele está perto. Quando quer, está sempre. Você tem medo? Tenho. Mas o medo, às vezes, é a única coisa que mantém a gente viva. Ofereci carona. Ela aceitou. Entramos no carro como quem entra num segredo antigo. O para-brisa virou palco para a chuva que se adensava, e a cidade, atrás do vidro, flutuava em manchas de luz. Se eu disser agora não. Você espera? Perguntou, quase um sussurro. Espero. E se eu nunca puder? Eu espero o que for verdade. Mentira nenhuma merece espera. Ela sorriu pequenino, sorriso de quem sangra por dentro e não quer sujar nada. Você fala bonito, disse. É perigoso. Paramos numa rua estreita de Copacabana, perto do prédio dela. A portaria acesa parecia um olho aberto. Não sobe, pediu. Só fica até eu entrar. Assenti. Ela segurou minha mão antes de descer. A pele fria, a palma úmida, o tremor que não era da chuva. Se eu não te procurar, não me procura, disse, rápido. Vai doer menos nos dois. E se você procurar,
Então peça para o mar me devolver direito. Acompanhei com o olhar enquanto ela atravessava a calçada e entrava. A porta de vidro devolveu, por um segundo, nosso reflexo. 2 fantasmas tentando aprender a existir à luz do dia. Voltei para casa devagar. A noite cheirava a ferro e sal. Abri a janela e deixei a chuva entrar como quem chama um velho amigo para conversar. Eu sabia que a verdade dela vinha com o meu medo, e que o medo dele vinha com o meu nome. Mesmo assim, dormi com o bilhete na mão, como se papel pudesse ser colete. O dia seguinte começou áspero. No trabalho, eu errava o caminho de ruas que conhecia desde criança. No sinal vermelho, lia a mesma frase na cabeça. Às vezes o mar devolve. Devolveu no fim da tarde. Ela apareceu no meu ponto, cabelo preso, óculos escuros, um casaco leve demais para a ventania. Entrou sem olhar para os lados. Ele viajou, disse, num fôlego. Temos algumas horas. Horas para quê? Para lembrar quem eu era antes do medo. Dirigi sem perguntar o destino. Ela fechou os olhos, encostou a cabeça no banco, os lábios formando uma oração sem som. Fomos até o mirante Dona Marta. Lá embaixo, a cidade acendia uma a uma as suas lâmpadas. Lá em cima, a chuva fininha parecia pó de estrela cansado. Aqui eu respiro, disse. Aqui o mundo cabe. Ficamos lado a lado, sem encostar. Eu podia jurar que ouvia o coração dela acima do vento. Senti vontade de dizer que a amava, não por heroísmo, mas por honestidade. Não disse. Palavras, naquela altura, podiam virar rastros. O telefone dela vibrou de novo. Dessa vez, ela atendeu. Sim. Pausa. Estou com uma amiga. Pausa. Já volto. Desligou com a mão trêmula. Ele mudou o voo, explicou. Chega ainda hoje. A frase foi um apagão dentro de mim. Então vamos, falei. Eu te levo. Descemos em silêncio. No túnel, o rádio encontrou uma estação tocando um samba antigo, desses que doem com elegância. Ela riu de leve, e naquele riso havia uma despedida. Na frente do prédio, não encostei. Ela desceu antes que a portaria nos notasse. Antes de atravessar, voltou 2 passos, encostou a testa na minha pela janela entreaberta e disse: se eu sumir, não me procura. Se eu voltar, não pergunta. Só me guarda. Eu guardo. Promete. Prometo. Ela entrou. A porta de vidro fechou devagar, refletindo a rua como um aquário. Fiquei ali até a chuva perder a pressa. Cheguei em casa tarde. Quando a chave virou, a sala pareceu menor, como se as paredes tivessem ouvido a conversa inteira. Deitei. Pela primeira vez, chorei. Não por fraqueza, por excesso. Amar alguém que pertence ao medo é como tentar acender fósforo no vento. De manhã, acordei com 3 mensagens sem número salvo. A primeira, sai do rio. A segunda, ela não é o que você pensa. A terceira, uma foto, eu e Camila no arpoador, recortados pela luz do pôr do sol, de longe, sem rosto, mas inconfundíveis. O mar, às vezes, devolve. Naquela hora, devolveu a conta. O mar estava bravo naquela manhã. As ondas batiam como se quisessem avisar que algo estava errado. Desde a noite anterior, eu sentia um peso estranho no ar, aquele tipo de silêncio que vem antes do desastre. Camila não respondeu mais. 3 dias sem mensagem, sem sinal. As ruas do rio pareciam mais estreitas, as esquinas mais perigosas. E cada sombra refletida no espelho retrovisor parecia conhecer o meu nome. Recebi uma ligação anônima. Uma voz rouca, calma demais. Você é o motorista, não é? Quem fala? A mulher que você espera não vai voltar. O que aconteceu com ela? A linha ficou muda por 2 segundos longos demais. Às vezes o mar não devolve. Desliguei e o som do coração batendo foi o único ruído que restou. Naquela noite, choveu como há muito tempo não chovia. Peguei o carro e dirigi sem destino, só para ouvir o som dos pneus cortando a água. Cada farol refletido nas poças era uma lembrança dela, rindo, falando, chorando. Parei na praia do Leme, no mesmo lugar onde tudo começou. O vento soprava forte e o mar cuspia espuma branca sobre as pedras. Fechei os olhos. Jurei que ouvi o nome dela misturado ao barulho das ondas. Camila. Abri os olhos, e ela estava lá, de pé, sozinha, com o vestido leve colado ao corpo, molhada, os cabelos colando no rosto. Pensei que era um sonho, mas ela me olhou, e o medo dela era real. Corri até ela. Onde você estava? Perguntei, tentando sobreviver. A voz dela era um sussurro cansado. Ela segurou meu rosto com as 2 mãos.
Ele sabe, Lucas. O quê? Tudo. O raio cortou o céu e o trovão veio logo depois. Ela olhava para mim com desespero e ternura, como quem pede desculpas por amar. Eu não devia ter voltado, disse. Mas não consegui ficar longe. Peguei na mão dela. Vem comigo. A gente vai embora. Ela balançou a cabeça. Ninguém vai embora do rio. Ele sempre cobra. De repente, faróis. Um carro preto parou na beira da calçada, motor ligado, vidros escuros. Camila empalideceu. É ele. Entra no carro. Corremos. A chuva batia forte, o vidro embaçava, o coração disparava. Ele começou a seguir. As ruas se tornaram um labirinto. Os pneus derrapavam. A cidade inteira parecia girar. Para onde eu vou? Gritei. Para qualquer lugar onde não exista nome. Entramos num beco estreito de Santa Teresa, o motor engasgando. O carro preto parou a poucos metros. A porta abriu. Um homem desceu, guarda-chuva nas mãos, passo calmo demais. A chuva caía entre nós como cortina. Então é você, disse ele, a voz grave, sem pressa. O poeta do táxi. Olhei para Camila. Ela tremia. Ele não tem culpa, tentou dizer. Todo homem tem culpa, respondeu ele, só muda o motivo. Deu 2 passos. O guarda-chuva caiu. No olhar dele, nada. Nenhum ódio, nenhuma piedade. Só ausência. Camila se colocou entre nós. Chega. Ele a olhou como quem olha uma lembrança velha. Você me envergonha. O trovão rasgou o céu. E por um segundo, tudo foi som e luz. Quando voltei a ver, ele tinha ido embora. Camila chorava em silêncio. A chuva lavava o rosto dela, e eu não sabia o que era lágrima e o que era céu. Acabou, sussurrei. Ela balançou a cabeça. Nada acaba. Só muda de lugar. Encostou a testa na minha. Se um dia me procurar e eu não estiver, olha pro mar. Por quê? Porque é o único que ainda me entende. Depois ela se foi. Sem olhar para trás, caminhou pela rua molhada até desaparecer na curva. Fiquei parado, com o coração doendo no mesmo ritmo das gotas batendo no chão. O rio voltou a ser o que sempre foi: barulho, luz e solidão. Mas, desde aquela noite, cada vez que chove, o mar me chama pelo nome. E eu respondo, só para ter certeza de que ainda existo. Faz 3 anos que o mar não me devolve nada. Nem uma notícia, nem um sinal, nem o nome dela sussurrado pelo vento. Só o barulho das ondas, que aprendi a ouvir como quem escuta a própria culpa. Voltei a trabalhar. A mesma cidade, as mesmas ruas, os mesmos faróis. Mas tudo parece outro desde aquela noite em Santa Teresa. Às vezes penso que não foi verdade, que Camila foi invenção de um coração cansado. Mas então chove, e o rio me lembra que nada do que é real se apaga. O tempo, dizem, cura. Mentira. O tempo apenas ensina a respirar com a dor. Carrego o bilhete dela comigo, aquele, o primeiro, com cheiro de mar e promessa quebrada. O mar leva tudo, mas às vezes, devolve. Guardo no porta-luvas do carro, junto com uma concha pequena que encontrei no banco depois que ela partiu. Talvez seja o jeito do mar de me devolver o que restou. Certa noite, uma passageira entrou no carro. Tinha o mesmo perfume. Jasmim e chuva. Olhei pelo espelho, e por um instante, jurei que era ela. Mas não era. A voz era diferente. Mesmo assim, deixei o rádio desligado e ouvi o silêncio como quem reza. Às vezes acho que Camila ainda mora aqui, em alguma janela alta, onde o vento bagunça as cortinas e o medo dorme encolhido no canto. Outras vezes penso que o mar a levou de vez, e que ela se tornou parte das ondas que me chamam quando passo pela praia. Hoje é domingo. O céu está cinza, o ar úmido. Dirijo até o leme, o mesmo pedaço de areia onde tudo começou. O rio está vazio. As pessoas fugiram da chuva, mas eu nunca mais consegui fugir dela. Paro o carro, tiro os sapatos e caminho até a beira d'água. O mar está frio, bravo, mas com vida. Abro a mão e deixo o bilhete voar. O papel dança no vento antes de cair e desaparecer entre as ondas. Por um segundo, o mundo fica em silêncio. Nem vento, nem chuva, só o coração batendo, lento, calmo, como se finalmente aceitasse o que o mar decidiu guardar. Fecho os olhos. Sinto o sal no rosto. Pode ser lágrima. Pode ser o oceano me devolvendo o que restou dela. E então ouço, lá longe, o som que nunca deixou de existir. A voz dela, misturada com o vento. Baixa, doce, quase um sussurro. Às vezes, o amor não acaba, Lucas. Ele só muda de forma. Sorrio. Não respondo.
O mar já sabe. Caminho de volta pela areia molhada, deixando pegadas que logo desaparecem. O céu se abre um pouco e um raio de luz toca o horizonte. O dia amanhece. O amor, talvez,